Fala, corredores, tudo bem? O que que vai acontecer aqui a partir de agora, meus amigos? Estamos no Rio de Janeiro, na Praia Vermelha, em um dos pontos aqui da Fox. A Fox tem um ponto lá em Copacabana e aqui na Praia Vermelha. Inclusive, eu já mostrei aqui que eu fiz um aquathlon uma vez, nadando nesse mar aqui. E hoje, para comemorar os 7 anos de vida do nosso programa Quilometragem, que completou agora na primeira semana de abril, cedi a pressão dos meus amigos da equipe Fox e hoje eu vou participar de um simulado de triatlon. Calma, muita calma. Tô com uma bike emprestada, vou fazer as coisas bem devagar para poder mostrar o esporte para vocês e quem sabe se eu gostar mais para frente eu venha fazer. Vamos fazer o aquecimento, as bikes já estão aqui. Essa aqui é a minha bike. Obrigado, Henrique, por ter me emprestado. Já tá tudo pronto aqui, já tem GoPro. Vamos fazer o seguinte, acompanha a partir de agora e torça para ver se eu vou sobreviver. Vamos lá? Tá começando mais um programa Quilometragem, comemoração dos 7 anos de vida do canal e um simulado de triatlo. Bora! Não tem mais volta, hein? Ó. Já preparado, a galera já tá de roupa. Cadê a buzina? Cadê a buzina? Ó, só a galera de meio Iron, preparados aí. Vamos nadar primeiro 500 metros, depois pedalar mais ou menos 10 km e correr 6. Já era. Torce aí! Valendo! Sobrevivi à água. Agora é sair para a transição. Vambora. Agora aqui, ó, na transição, é calçar tênis, pegar a bike e sair. Quase todo mundo já saiu, né? Bora? Tá bem? Tamo bem. Bem cansado? É. Vambora. Paramentado? Bora. É assim que faz? Isso. Vambora. Vai lá, Silvão. Olha quem tá ali me esperando. Olha a diferença do triatleta profissional pra mim. O Vini tá sapatilha com clipe. A bike dele é uma bike profissional. Roupa, todo organizado. Aí, ó, capacete. Agora, Vini, mostra como é que eu tô. Bike emprestada, capacete de bike elétrica, de tênis, não tem a menor possibilidade de pensar em clipar. Dá pra fazer, Vini, o triatlon com esse equipamento aqui? Dá. Primeira prova, sprint. Mostra você. Né? Se quiser. Mostra aí. Bora. Para. Dá pra fazer? Dá pra fazer. Primeira prova. Todo mundo pensa que o triatlo é muito caro, né? Já pensa logo. Bora. Se quiser brincar. Que é o meu caso hoje, né? É isso. Dá pra fazer a primeira prova de tênis. Você já precisa dos equipamentos básicos, que é a bicicleta, o capacete, que é o principal. Né? Não dá pra competir sem capacete, é obrigatório. E o resto é de boa. Primeira prova tem gente que faz mountain bike. Lógico que se você for criar uma expectativa de que você vai.
né? Não vai performar, né? Performa não vai. Participar sim. Vai pra participar, é uma boa. Né? A minha intenção hoje é participar e tentar mostrar pra vocês que acompanham só as corridas aqui no canal uma nova modalidade que é o triatlon. E a gente vê que dá pra poder participar da modalidade sem ter que gastar aquelas bikes de 40, 50 mil e todo equipamento que é muito caro. Óbvio que a performance é outra, né? Vamos só passear. Lazer. Sobrevivi a primeira ida, hein? Ó, 6K de pedal, tô inteiro. Agora é mostrar a galera. O pessoal vai até o Santos Dumont, aqui na frente, e volta. Reconhece esse lugar aqui? Você que corre a maratona, meia, as provas aqui do Rio? Monumento às Pracinhas. E ali atrás, a Marina da Glória. Aí, ó. Se você vai correr a maratona ou a meia maratona do Rio, vai passar por aqui. Vamos tentar posicionar então, ó. Criar coragem? É assim? Assim. Pegada sempre na manete do freio. A gente tá fazendo uma coisa que eu não aconselho, que é ficar gravando e olhando pro lado. Não, geralmente, mostrar, né? Geralmente a atenção nós tem que ser... devagar. A gente tá devagar. A ideia é que você fica o tempo todo atento, o tempo todo olhando pra frente. Antecipe pedestre, antecipe carro, cachorro, gato, até ratos. Antecipa tudo mesmo. Buraco principalmente. Pode curvar mais ou não? Pode. Tá bom assim. Pegada mais aerodinâmica é a pegada de baixo. Lá embaixo. Aí. Aí essa daí já exige um pouquinho mais de coluna, pescoço. Então pra hoje pode voltar na pegada de cima. Se eu fizer assim é pior, né? Assim. A resistência do ar é maior, né? É. Maior. Aqui é passeio, né? Geralmente quando a gente tá fazendo subida, você quer fazer um pouquinho mais de força, você pode fazer essa pegada. Assim. Que aí você consegue botar um pouquinho mais de força na perna aí. Pra girar? Pra girar, é. É aqui. Ou pra girar pode ser na pegada que você tava também. Agora, resolveu fazer força, é essa pegada ou pegada de baixo. Vai. Vantagem agora. Já tô de tênis. Mostra aqui. Bora correr. Vamos lá. Aqui a gente já é familiar, né? Aqui a gente já conhece, né? Agora é a hora da corrida. 6K de corrida agora. 6 km. Geralmente o cuidado que a gente tem que ter nesse início acaba saindo muito forte. Porque a perna já tá naquele costume de girar. Então a tendência, se você não controlar, o primeiro quilômetro vai ser sempre o mais forte da prova. E aí você acaba prejudicando lá na frente. Eu já saio um pouquinho cansado, né? Pouquinho? Mas os treinos de transição também ajudam muito. Para que a gente saia mais, o corpo fique mais acostumado a fazer as transições. Que você sinta menos possível na prova. Que é isso? Bora! Enquanto ela já tá voltando, nós estamos indo ainda, né? Batendo papo, entendendo como é que é a modalidade, né? O Vini já é Iron, só me acompanhando hoje. Ah, mesmo assim a gente já fechou o primeiro quilômetro a 5,5. Mesmo conversando, né? Mesmo conversando. Você vê como a perna já sai. É outro estímulo, né?
A grande dificuldade é justamente essa. Tá nadando, é um estímulo. Aí você vai pra bike, é outro estímulo. Aí você vem aqui pra corrida, a perna tá meio leve, é outro estímulo. Claro que, né, nós fizemos distância bem curta. Nadamos 500, pedalamos 12, 13 e agora vamos correr 6. Totalmente diferente se fosse um Iron Full ou meio Iron, né? Completamente diferente. Aliás, até pro Olímpico, tá? É isso que eu ia falar. Galera acha aí que o triatlon é só o Iron. Nada disso. Existem entre 3 e 4 modalidades dentro do triatlon. Primeira é o short, onde você nada 750, pedala 20 e corre 5, né? E aí tem o olímpico, que é o que geralmente a gente vê, claro, nas Olimpíadas, né? Que nada o dobro, nada aí 1,5, pedala o dobro também, pedala 40 e corre o dobro, corre 10. E aí sim, o Iron e o meio Iron. O meio Iron 1900. Nada 1900, pedala 90 e corre uma meia maratona. E o Iron Man ou o Full, nada aí 3,800, né? 3,800. Pedala 180 km e corre uma maratona. É. Pra galera ter uma ideia, você fez o Full o Iron. Você fez em quanto tempo? 10 horas e 55. Já se imaginou 10 horas de exercício? E isso aí, pra quem tá fazendo bem. Já pensou? A média é 12 horas. A média é 12 horas, imagina só. Mais ou menos nadando dá o quê? 1 hora e 10. Natação 1 hora e 10? É, entre 1 hora e 1 hora e 10. Meu Deus. Eu nadei pra 1 e 5. O pedal? Entre, a maioria, né? 5 horas e meia e 6 horas e meia. Isso tudo de pedal? É. Caramba. E aí, a corrida? Entre 4 e 4 e meia. E qual que é o tempo limite pra fazer o full, pra ter uma ideia? 17 horas. 17 horas. Você imagina, se o dia tem 24 horas, você imagina você fazer 17 horas de exercício? Não é fácil, não. Parabéns aos homens e mulheres full Iron, meio Iron e também a galera que faz todas as modalidades de tri, que não é fácil, não. Três modalidades, vocês estão vendo aí, ó, a dificuldade que é. Agora, mesmo em distância pequena. Agora nas Olimpíadas tem o super sprint. Eles diminuíram a distância para deixar a prova mais dinâmica. Essa modalidade existia. Eles fazem com baterias. Só que estava muito tempo sem ter esse tipo de prova. E aí o super sprint ele vai ter tanto revezamento, né? Então vai ter uma categoria mista lá. Cada um com a modalidade? E mulheres. E aí eles vão revezando. A equipe são 4, geralmente 2 mulheres. Bora. E 2 homens. E vai ser uma prova mais dinâmica nessas Olimpíadas aí. Vai ser bem bacana. Paris. Inclusive Paris, primeira edição de maratona que vai abrir para o público em geral. Sabia disso? Fique sabendo. Bem-vindo de novo à enseada de Botafogo, aterro do Flamengo. Aqui você conhece, né? Aí, ó. Gente chegando para passar o final de semana.
quase 4, ó. Agora é só voltar pra Praia Vermelha. Eu tô fazendo o simulado todinho com o meu Polar Pacer Pro. Então, se você quer um relógio para várias modalidades, o Pacer Pro ele é focado na corrida, mas ele é multi-esporte. Eu nado com ele, hoje pedalei com ele aqui, faço funcional. Então, use nosso cupom aqui, ó, e compre o seu Pacer Pro da Polar, relógio multi-esporte, com desconto, e vai aí praticar o seu esporte preferido, ou todos. Só faltam dois para acabar. Vamos lá. A mulherada aí, ó. As Iron Girls. Tá pensando aí que é só homem que faz triatlo? Nada disso. Muita mulher e muita mulher braba. Bora, meninas, vamos lá. Tá acabando, hein? É. Ó, a brabíssima lá, ó, tá com pressa. É. Tá com um pouco mais de pressa que a gente, né? Tá. É bacana fazer triatlo? É, tá podendo bom, falar? Tá eu podendo sempre, eu sempre me pergunto o que, que eu resolvi fazer. Mas, sempre acho que é um pouco de sadomasoquismo, não entendo ainda. Mas no final, no final eu saio com uma sensação boa. E como é que vocês caíram no triatlo? Primeiro foi a corrida, como é que foi? Como é que é a história? Natação. Foi corrida, natação. Levou natação, aí tem um esquema de pirâmide, é. Assessoria. É, eu sei como é que é. Aí você quando vê, tá fazendo os três. É. Dificilmente alguém já começa direto no tri. Geralmente, pega uma das atividades, depois soma a outra, e aí quando viu, tá com as três. Eu, vocês me acompanham, já corro há 10 anos, já nado desde 2020, natação no mar, mas é recreativo. E aí a bike, quem sabe agora, né? Vamos ver. Bem-vindos de volta à Praia Vermelha. Aqui então, a base do bondinho do Pão de Açúcar. Estamos chegando ao final dessa experiência fantástica. Novidade pra mim. Sinceramente, eu gostei. Aí já era, né? Coloca nos comentários aí o que você acha. Se devo fazer mais vezes, devo arrumar uma bike ou fico só na corrida. Você que manda. Bacana demais, hein? Vamos chegar? Já é ali, ó. Sobrevivi, hein? Sobrevivi, cara. Esse é brabíssimo, ó. A lenda. O que, que eu tô fazendo aqui, cara? Só tem monstro aqui. As bikes já praticamente todas aí estão de volta. Tem gente ainda correndo, fazendo um pouco mais de distância. Eu fiz então pra poder fechar aí. Deu mais de 500 de natação, porque o mar não está fácil. Mesmo aqui na Praia Vermelha. Deu aí uns 13k de pedal e 6k de corrida. Que bacana, que maneiro essa experiência. Meus amigos triatletas, por favor, não venham me criticar, não venham me bater. Calma, minha intenção aqui não é mostrar profissional, nada disso não. Eu quero mostrar o esporte. Pra quem não conhece, pra quem conhece muito pouco, como é que funciona. Aqui na Equipe Fox nós temos vários amigos que são triatletas. Tem gente que também corre ou só corre, tem gente que só nada, que só pedala. Tem gente que faz as três modalidades. E hoje então eu quis fazer essa junção das três para comemorar os 7 anos de canal e tirar também aquele frio na barriga, né? Aquela curiosidade que eu sempre tive. O pessoal fica me enchendo a paciência. Bora pro tri, arruma uma bike, arruma uma bike.
Hoje eu arrumei uma bike emprestada. Valeu, Henrique Zavan, professor, muito obrigado por ter emprestado a sua bike. Vocês viram aí que eu fiz tudo bem devagarzinho, de tênis, pra poder mostrar realmente a modalidade. Se eu pegar gosto pela coisa, aí a gente vai fazer degrau a degrau, como a gente já mostra na corrida, também o tri. Coloca nos comentários se você quer isso, hein? Pra poder mostrar a evolução, como é que pedala, tipo de bike, tudo certinho. Hoje era só pra poder mostrar bem superficial, bem no geral, como é que funciona. Nadar, pedalar e correr. Tô vivo! Vamos ver mais tarde. Gostou da experiência? Bacana, né? Olha o mar como é que tá. Acho que tá fácil. Agora vem a parte boa. Tá pensando que é só correr e pedalar? Por que a galera faz isso tudo? Pra poder comer. Aí, ó. É pra isso que a gente faz isso tudo, ó. E conversar também, né? A gente, mesmo tanto que a galera pedala e corre, nada, conversa, né? Muita gente hoje, ó. Que legal. Sensacional, hein? Meus amigos, fim de papo, então. Vocês viram aí? Gostaram da ideia? Simulado de triatlo. Comemorando então os 7 anos de canal, natação, pedal e corrida. Quem quiser fazer tri, como é que faz, Vini? Procura a Fox, dá pra poder, ah, eu quero fazer o tri, eu posso aprender tudo do zero? Como é que pode. É normal você normal. Chegar aqui e falar, não, quero aprender a pedalar, quero aprender a correr, pode. Pra quem nadar. Já pode, pra quem já corre, por exemplo, vai incluir nas modalidades. Às vezes, pra quem não tem bike, né, a bike... que acaba sendo dos três o mais caro para você dar aquele pontapé inicial, você já pode começar, por exemplo, se você já corre, começa a nadar, e aí faz treino de transição de corrida com natação, até começar... Faz uma aquátlonzinha, né? Faz uma aquátlon, já começa a pegar as transições, e é, até pegar a bike. A gente ajuda também, tipo, vai pegar a primeira bike, a gente vai lá, procura junto, vê o tamanho da bicicleta, que faz diferença também, não pode pegar qualquer tipo de bike, né? É, e aí depois a gente começa devagarzinho, treino iniciante. A gente tem turma de iniciante, inclusive, para bicicleta, né? E faz diferença. Assim como pedalar junto também, treinar junto faz diferença. Tanto por segurança quanto pra motivação, né? Que acaba que a bike ela tem que ser cedo. Tá, por que é cedo? Porque aqui tem a PCC, tá no, né? Trânsito, e aqui tem a área de proteção ciclista, né? De competição. Então são as APCCs. Que é madrugada, quintas, né? De 4 às 5 e meia. E sair domingo de 6 às 8. Também tem a opção de pedalar no domingo, tá? Pra quem tá começando, a melhor coisa que tem. Não tem carro passando. Seguro. É bem mais seguro, né? Tem viaturas, né? Que ficam ali rodando geralmente pelo trajeto. E fora que, tipo, tem uma média boa de gente pedalando aí na madrugada. Faz diferença também. E a natação, o nosso ponto lá em Copacabana é o ponto mais famoso, né? É onde é o Iron, é onde é a natação, onde foi a natação olímpica. Copacabana, pra quem quer aprender a nadar, é o melhor lugar. Uma piscina, né? Piscininha e é mais raso. Aqui na Praia Vermelha também é bem tranquilo. Só que aqui a praia já fica fundo. Quando você entra o mar, ele rapidamente já fica fundo. Então normalmente quem não sabe nadar tem um pouco mais de receio. A gente tá lá em Copacabana, mas tá aqui também. Segunda a sexta tem Fox aqui na Praia Vermelha. É, pra quem já nada, pode vir pra cá. Tem as boias, tem os caiaques pra fazer a segurança. E a corrida a galera já tá acostumada a ver aqui no canal, não precisa nem de falar, né? Mas também tem os treinos de corrida tanto lá quanto aqui, né? Isso. Tem online também, se precisar? Como é que faz? Tem online também. A gente trabalha com as planilhas online, trabalha um pouquinho diferente, mas dá super certo. Às vezes mora fora do Rio, mora na Serra, né? A gente tem uns alunos que pegam a planilha e a gente vai fazendo acompanhamento, treina na piscina, pedala, ou na academia, ou na rua. E a corrida é mais fácil delas todas. Esse simulado que a gente fez aqui, se alguém vier de fora e quiser passear no Rio, pode fazer? Pode mandar uma mensagem? Pode mandar mensagem. Que inclusive, pra quem ainda não sabe, o 70.3, o meio Iron do Rio, vai ser aonde? Lá no nosso quintal, lá na nossa piscina, não é? É isso aí, nada no posto 6, pedala basicamente esse percurso que a gente fez hoje. Vem lá de Copa, mas vai até a PCC. Então vai pegar o túnel lá, tem uma subidinha, mas fica rodando depois aqui. E a corrida vai ser aqui no aterro também. Então, meus amigos, se você vai fazer o meio Iron aqui no Rio, que é julho, quiser simular a prova, quiser fazer o treino no percurso, tiver facilidade de vir aqui no Rio, manda mensagem para a equipe Fox no Instagram e venha. Valeu, Vini. Valeu toda a equipe. Obrigado pela brincadeira, hein? Valeu, pessoal. Pessoal, gostou do vídeo? Deixe seu like, compartilha com os amigos. Compartilha com todo mundo aí. Eu mostrei hoje
fora da minha zona de conforto, fazendo uma modalidade que eu não estou acostumado. Como vocês viram, a gente fez tudo devagar. Filmamos para poder mostrar tudo com segurança. Vocês viram que foi bem devagarzinho, para não ter tombo, não ter estresse, não ter nenhuma experiência negativa. Foi muito legal. Dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal para que a gente possa continuar fazendo vídeos como esse. O vídeo de hoje é um vídeo especial comemorando 7 anos de canal, mas a gente mostra um monte de coisa relacionada à corrida. Ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação, que assim que os vídeos saírem, você é notificado. Assiste sempre em primeira mão, não perde conteúdo. Acompanhe as mídias sociais no Facebook, Instagram, Strava, Telegram, tudo é Programa Quilometragem Sempre com K. Usa a nossa hashtag Programa Quilometragem Tudo Junto. Tá correndo? Posta uma foto. Tá nadando? Posta uma foto. Tá pedalando? Posta uma foto. Bota a nossa hashtag pra gente dar aquele joinha bacana, que é incentivado nos seus treinos. E até o próximo vídeo e ao ano 8 do canal. Valeu demais!